Na massa? Uhum. Nossa, que bom. Tia Alzira, boa tarde. Boa tarde. Benção, tia Alzira. Deus abençoe. Bem com a senhora? Bem, graças a Deus. Graças tudo bem? Graças a Deus. Tudo bem. Tia Alzira, a senhora faz receitas todo dia? Todo dia. Mostra pra gente lá, fazendo um favor. E dá licença, tá? Toda, pode vir. Gente, a tia Alzira, todo dia, fiquei sabendo que ela faz várias receitas aqui na Serra da Canastra. E outra, manda pra tudo quanto é lugar. Do Brasil, a senhora envia, tia Alzira? É. Qualquer lugar do Brasil, se pedir as receitas, a senhora, só envia? Envia. Nossa, que legal. Até para São Paulo já foi pelo correio. É, gente. Pediu para me mandar. Ah, né? Sim. Tia Alzira, a senhora, quais são as receitas que a senhora faz todo dia aqui? Faz rosquinha, faz todo dia. A rosquinha de quê? Rosquinha faz de farinha de trigo e de polvilho. Aham, mas de nata a senhora faz? É, a de farinha de trigo de nata. Olha. Agora aquela lá, essa aqui é a de polvilho. Mostra pra gente, fazer um favor. É, ela até já enrolou uma lata, ó, essa aqui. Nossa, é de polvilho. Nossa, que legal. Já tá uma enrolada, uma lata lá. Mostra lá pra gente, fazendo um favor. Vou ver como é que tá enroladinho. Meio. Nossa, que linda, tia Alzira. Deixa eu pôr aqui que fica mais. Isso. Todo dia. Essa é de polvilho. De polvilho? Polvilho. Nossa. Agora, aquela outra lá é a de farinha de trigo, que nós estávamos fazendo ontem, né? Vamos mostrar pro pessoal? Deixa eu ver. Nossa, que gente, que coisa que maravilhosa. Quer que despeje um lugar pra ficar? Uhum. Essa é de? Essa é a de nata. Olha, gente, que coisa mais linda, ó. Deixa eu pegar. Biscoitinho de nata, tia Alzira. Tia Alzira vai pegar alguma coisa aqui, ó. Vamos lá atrás dela. Eu quero desejar também que cumprimentar uma boa tarde. Tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Seu nome? Fátima. Gente, a Fátima trabalha com a tia Alzira todo dia? Todo dia. A gente vai conversar um pouquinho com a Fátima também, gente. Tem muita experiência aqui, viu, de quitandeiras, viu? Que legal, tia Alzira. Olha, gente, capricha. Vamos mostrar tudo pra gente. Vamos pôr elas aqui, assim, fica. Uhum. Que linda, tia Alzira. E esses daqui são de? Esse é de polvilho também. É biscoitinho, né? Ele é sequinho, torradinho. Eu fiquei sabendo que a senhora faz muita venda aqui em Vargem Bonita, né? Vende bastante. Bastante, né? Eles até falaram pra um pôr praca lá. Eu falei, ah, não sei o pôr praca, não vou pôr. Então, agora só não vai dar conta, não. Aí se o povo começar... Aí tem que aumentar, né? Pra trabalhar. Tem que aumentar. Vamos lá conhecer onde a senhora produz? Gente, há quanto tempo, tia Alzira, a senhora mexe com quitanda assim? Ah, tem uns... Rapaz, tem uns 15 anos. Nossa, Deus! Tem uns 15 anos. Agora que é... Nós massa, né? Tem a passadeira. Sim. Tem o forno grande. E aí... Mas a senhora faz pão também para vender, pão, tia Alzira? Pão também. Qual o pão que a senhora faz? De coco... Faz de coco, faz de o que a pessoa pedir. É. A rosca, nós amassou ela aí, ó. Mas a senhora faz pão de canela também? Esse eu nunca fiz. Não, né? Não. Ah, sim. Mas deve ser a mesma coisa que a rosca. Essas quitandas que a senhora faz, você aprendeu com quem? Com a minha mãe. Legal, nós vamos conversar sobre isso, tá? Ô, Fatinha, aqui vocês já produziram um... Vai começar agora a produção? Vai começar agora. Ah, sim. E você tava fazendo o quê? Massa na rosca. Rosca de? De queijo. Que delícia. Com queijo. Nossa, Deus do céu. E essa daqui vai ser a? É o recheio da rosca. Esse aqui é o quê? Queijo? É queijo ralado. Gente, vou mostrar pra vocês o queijo ralado aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Que chique. É. Gente, não tem como mostrar pra vocês totalmente a receita, porque... Elas estão muito atarefadas aqui. A gente está mais aqui hoje para conhecer um pouquinho sobre elas, né? Sobre a tia Alzira e sobre a Fatinha. A gente vai gravar mais vídeos aqui. Vai mostrar para vocês a receita, passo a passo, bonitinho.
Mas entre em contato com elas e faz o pedido. Seja você de São Paulo, do Rio de Janeiro, em qualquer lugar, tá bom? Vamos lá então. Eu não quero empatar vocês. Pode continuar o trabalho de vocês e a gente vai conversando. Mas você aprendeu tudo com ela? É. Com ela. Você é o que da tia Alzira? Sobrinha. Sobrinha. Isso. Só para vocês começarem logo. Oh, tia Alzira, faça favor aqui. Só para começar, antes de começar. Então vamos lá. A tia Alzira é parente da vovó Maria. Não, é do Osmar, né? É. Irmã do vô Osmar. Prima, né? É prima? É prima. O Osmar da vovó Maria. Ah, é prima. A senhora é prima, prima, né? Prima, é. Isso. Gente, e agora que... E a tia Alzira é irmã do senhor Zé Isaac, que gravou no Globo Rural. É. Isso. É isso mesmo? É. Ah, que legal. Então você também é da família do, também, do Zé Isaac. Sou sobrinha do Zé Isaac. Ah, que legal. A mãe dela é minha irmã, é irmã do Zé Isaac. É? É? Olha que legal. É. Nossa, interessante. É. Então vamos começar a fazer o que vocês têm para fazer? Vamos. Eu vou acompanhando vocês aí, vou tá bom? Vou enrolar a rosquinha então. Fica à vontade, gente, pode trabalhar. Deixa eu pegar uma. Pode ir trabalhando, tá? É. Ô, Fatinha, é de domingo a domingo aqui que vocês duas trabalham ou é... Ou tem uma folga por semana? Ah, não, é meio direto. É mesmo? É. Nossa! Gente do céu! Às vezes tem dia que a gente vai... Que é, às vezes, assim, eu falo, nós vai folgar, né? Faz alguma coisa a mais. Ih, quando parece que tanto de encomenda, vai nós fazer. Nossa, Deus do céu! Então, aqui é a massa do... Da rosquinha, que já tá... Isso. É. Que já tá pronta, gente. Tá untando aqui. Essa tem que untar pra não grudar, né? É ela, senão ela pega na hora. Ah, sim. Mas, de todas as receitas que vocês fazem, Fatinha, qual que mais sai? Ah, sai de tudo, né, tiazinha? Biscoitinho sai demais, rosquinha sal, também. Rosquinha. Nossa... Olha, bolo de quê? Bolo de mandioca, de fubá, de farinha de trigo. Quantas receitas de bolo vocês fazem, assim, variados? É o de fubá, né? De farinha. Tem, vocês fazem o de fubá. De farinha. Sim. De mandioca, de iogurte. De iogurte? De iogurte. Que delícia. Também. Esses também, vocês, se pisar pra fora, vocês mandam também? Manda. Nossa. É. Que legal. É. Tem o de milharina também, milharina, né? Milharina também. É uma delícia de milharinho. Nossa, que bom. Deixa eu ver como é que vocês enrolam aqui, gente. Deixa eu dar uma olhada na prática. Ah, tá. Ah, tia Alzira, como é que faz bonitinho também. A Fatinha faz mais bonitinho. Como a senhora parece com o Zé Isá, viu? Parece, é que o né? Zé Isá é mais moreno, né? É, mais um pouquinho. É mais moreninho, né? É. Tia Alzira mais clara, né? Isso. Mas o, assim, o né? rosto, o jeito é igualzinho do Zé Isá. Não tem jeito não aí. Então vocês trabalham de segunda a segunda, gente? Trabalho. Tem muita encomenda, né? Nossa! Aí todo dia vocês começam às 14h? Começa mais cedo. Eu começo, ela tem que ir na roça, né? Ah, é verdade. É, ela vai a Fatinha roça, falou mesmo que tem que tirar leite, né, Fatinha? É. Aí ela vai lá e quando eu tenho muita encomenda, eu começo cedo, sabe? Mas eu e o Isaac ajudo. Quando ele tá aqui, ele me ajuda, né, um pouquinho, na parte cedo. Fez um paro também. A tia Alzira conversa igual a Janice, né? O jeitinho da Janice, igualzinho. Igualzinho a Janice. A Luzia. Nossa, igualzinho. Gente do céu. Olha que bonitinho, Tiazinha, que tá ficando. É, fica bonitinho, né? Uai. A parte enrola é as igualzinhas. Eu não costumo, às vezes eu faço mais um pouquinho. Eu perdo a paciência e vou. A Tiazinha, então, já tem o quê? Quantos anos, assim, a senhora começou a produzir para venda já tem quanto tempo, tia Alzira? Acho que tem uns 15 anos. Nossa, tia Alzira, já tem 15 anos que a senhora produz assim, vendendo? É, tem uns 15 anos. Eu comecei com dois fornos pequenos, sabe?
Aí teve uma mulher de Belo Horizonte que teve aqui e falou, ah, não, eu quero que você faça rosquinha para me levar. Pão de queijo, rosquinha. Eu falei, mas eu não sei mexer com isso. Foi não, assim que começou? É. E aí, não, é igual a senhora faz. Ele falou para mim, é igual a senhora faz para a senhora que nós come aqui. Ela até é parente minha, né? Uhum. E a senhora faz para mim levar. Ah, mas aí, minha filha, eu fui fazer esses pão de queijo, esse estranho, e o povo viu. Começou, sabe? Uhum. Aí eu tinha um forno daqueles. É que as gás, né? A gás, né? Assim, desse tamanho assim. Uhum. Aí eu tinha um, assava naquele, depois não deu, eu comprei outro. Não deu também, nós compramos esse grande. Uai, é Deus da vitória aí. É. Aí foi aumentando. Tá, e a Fatinha, como a Fatinha entrou nessa história linda? Uai, ela veio pra, eu falei, nós não tava dando conta, chamou a Fatinha. Fatinha veio me ajudar, e ela vinha umas vezes na semana, né? Aí eu falei, pode vir todo dia. Aí começou, vim todo dia. Tem uns 6 anos que eu venho todo dia, né? É. Nossa, Fatinha. É. Direto. Mas a Fatinha, então, todas as quitandas que estão aqui, a Fatinha aprendeu com a Jalzira. Você não sabia fazer quitanda nenhuma? Não sabia, não. Mas você vê como é que a gente erra dos trem, né, menina? É. Uhum. Mas aqueles pão de queijo congelado, vocês não vendem, não, né? Vende também. Vende? É. Nós saímos para São Paulo essa semana. Sete quilos, né? 7 quilos. Congelado, Os pão de queijo que vocês fazem é aquele normal mesmo, né? É, o pão de queijo normal. É. E você acredita, menino, que eu comi num certo lugar aí na canastra aí? Ah. Numa padaria? Eles fazem pão de queijo, eles colocam... não sei se é presunto, mas não é presunto, não. É presunto, sim. Eles fatiam, rala o presunto e põe na massa. Já comeu assim? Com erva doce? Não, com orégano? Já. Nossa, muito bom, viu? É, gostoso. Muito bom. Tem gente que gosta de pôr um pedaço de linguiça e põe assar, né? Também. Diz que fica gostoso também. Assim, ah, é mesmo? É, diz que põe, frita a linguiça, uhum, e põe no meio e rola e põe assar. Uai, não sabia dessa, não? É. Não, essa é nova. O Juvenil ali que falou pra mim. Que eu não experimentei fazer, não, esses dias. Uhum. Ele falou, sabe? Falou, eu gosto é com linguiça. Ele sim. Assim. Fatinha, quantos queijos vocês estão fazendo por dia lá na roça? Estou fazendo 4. 4 queijos por dia? É. Quanto é o seu queijo? Você está vendendo? Vende. 25, 30 reais. Nossa! Mas é aquele queijo de tamanho normal? É. De 800, 900, 1 quilo? 1 quilo, é. Nossa, Fatinha, tá em conta, hein? Tá. Nosso Deus do céu, aí. É, queijo tá caro, tá, né? Tá. Tem gente vendendo 60. 60, 80, 100. É, isso. Uma hora eu vou lá experimentar um pedacinho lá. Assim. Esse daqui? É esse daqui não, né? Não, esse daí não. Ah, tá. Não é esse daí não. Aí todo dia de manhã você tira leite? Todo dia de manhã. Seu esposo? Tô sozinha lá, meu esposo trabalhando na vizinha. Ah, sim. Aí eu tiro sozinha, faço queijo. Na casinha lá, eu alugo pro final de semana. Olha que legal. Pode falar pra nós. Gente, ó, aqui todo mundo é família dos Zezés aqui, ó. Então vamos lá, como é que é essa casinha que você aluga? Fala pra nós, se alguém tiver interessado, né? É, casinha de canto, né? Simples. Olha! Mas eu alugo lá. De vez em quando aparece turista. É? É. Que bom, aí. É. Essa semana mesmo. Que essa gente tem lá de... De Uberlândia. Uberlândia. Eles vieram aqui. É. Aqui na casa do senhor? É, veio aqui. veio compactando aqui. Conversou. É. Aqui, né? Nossa, a mulher também é boazinha. É bom a gente conversar com pessoas boazinhas, né? Demais. Nossa, eu pessoas do bem tranquilizam o coração da gente, traz paz, nossa, cura. Agora ontem teve um lá de... Como é que chama o lugar que o Ivan mora lá? Santa Maria das Letras. Não, não é isso, não é. Quem mora? Não. Santa Maria das Letras. Ah, é? É. Não, mas não é lá não, Fátima. É outro lugar. Você falou. Eu esqueci o nome do lugar. É Minas Gerais. É, Minas Gerais. Mas aí vieram cá, eles estão lá na casa do filho dela, sabe? Uhum. O tal de Dan.
Lá dos Cândidos. A Bertolina que é para conhecer. Ah, conhece todo mundo? É, conhece. ela deitar e ela falou assim, nossa, mas eu quero... As meninas falam demais, né, senhora? Eu não ia embora sem conhecer a senhora. Uhum. E vai e falou assim, me dá vontade de juntar minha roupinha e vim pra cá ficar com a senhora o dia todo. Eu falei, ai, vem. Olha, gente, agora não é puxando saco, não, mas sem sincero é pra vocês. A família do sim da... É, como é que é o nome da esposa do Zé Isa mesmo? Nelita. Nelita. Essa educação do Zé Isa, esse jeitinho igual da tia Alzira aqui. Gente, todas elas são do mesmo estilo, ninguém muda nada. É esse mesmo jeitinho da tia Alzira aqui, é de todo mundo. Você pode ver a avó Maria, né? É. A vovó Maria, mesma coisa da tia Alzira, o jeitinho de ser. Bexolina, Maria, Luzia, Gasparina, todo mundo. O jeitinho também do Zé Isaac conversar com a retratada. Mesma coisa que tá só o Zé Isaac aqui na minha frente. É. Desse jeito. O meu irmão também é uma... Ele é uma pessoa boa também. É solteiro. É três solteiros. Sim. Tá? As duas meninas são gêmeas. E... Nós falamos meninas, né? Uhum. Mas já é velha também. Aí tu mora lá na roça, sabe? Tá na fazenda lá onde a mãe morava, né? Aí estão lá, os três. Tia Alzira. Ele também é... As meninas é muito caladinhas, sabe? Das duas. Caladinha. Sim, as meninas pra gravar, as meninas do Zé Isa pra gravar também é meio custoso, viu? É meio dificinho, viu? É que elas não é tanto de prosar, né? Não, assim, é, gravando não, né? É. Mas, tia Alzira, só tem, sim, você acha assim, tem condições da senhora falar a ideia da senhora pra nós? Tem, eu tenho certeza, mãe. Que tem gente aqui que vai perguntar. É. Isso eu tenho certeza. 79. Menina, que esse vigor todo. Graças a Deus. Que essa alegria toda. É, tem saúde, graças a Deus. Muito, mãe. Eu levanto cedo e começo e... Que hora que a senhora levanta? 6 horas. Nossa, e tá frio, hein? Tá frio, aqui tá frio. Gente, hoje estou apresentando para vocês a Fatinha, mais a tia Alzira, né? Mas eu vou vir outros dias aqui. Ela faz quitanda todos os dias da semana. Mas vocês não tiram um dia, assim, de um mês para descansar, gente? Não. Credo, aí. Tem mesmo, Fatinha? É. Sentença encomenda, né? Sentença encomenda. Isso. E quando é tempo para amanhã? É. Mentira. Ah. Para amanhã? É. Aí que vai, ó. Todo dia, quase. E dá trabalho, hein? Ih, para amanhã dá trabalho. Nossa, mas aquilo vai para... Um pega... Tem uma roça de milho lá. Falei, eu tenho milho lá e eu vou trazer para a senhora fazer... Tem hora que paga para fazer, outra hora que quer que faz a meia, né? Sim. E aí, nós vai pegando, fazendo, sabe? Uhum. E aí ficava trabalhando a semana inteira. Porque um vem, o outro vem, né? Olha, gente, que coisa bonita. Isso aí é o que, esse branco aí? É açúcar refinado. Ah, sim. Se quiser passar, tem gente que pede pra não passar, não. Uhum. Tá? Vai do gosto do cliente, vai, né, tiozinho? Vai. É porque, assim, às vezes tem que comer menos doce, né? É verdade. Ele fala que não é pra passar. Mas aí já pede. Então a gente vai vir outras vezes aqui gravar, tá, gente? E... Aí eu vou mostrar algumas receitas para vocês de passo a passo. E vou mostrar para vocês, na hora que terminar de assar essa forma aqui, ó. E vou mostrar para vocês, depois de assado. Eu só sei que o negócio é bom, porque... Aqui na canastra aqui, as pessoas têm o dom de fazer quitanda que não tem para ninguém. É comer um, come dois, come três, come quatro. E vai comendo sem parar. Agora, pão a senhora não tem para vender, não, né? Pão de queijo? Não, pão normal. Não tem, não. Agora que eu achei a rosca lá, a rosca de queijo, né? Aham. Rosca de queijo. É rosca de queijo igual pão? É. Nossa, Deus do céu, essa aí não comi, não. Aí você recheia ela, sabe? Aham. De queijo. Olha, essa de jeito, nunca comi, não, hein? Não. Não. Desse jeito, não. Aí eu pus para que... É porque ela tem que crescer, né? Um pouquinho para depois rechear ela e volta pro sol. Pro sol? Outra vez, aí volta.
Nossa, Fatinha é canastreira também. Também. Pra gente finalizar esse vídeo. É. Nascida aqui em, em Vaz Bonita? É. Olha que legal. Os seus pais têm parentesco com? A minha mãe é irmã da tia Alzira. Ah, irmã. É. A tia Alzira também? Vaz Bonita ou São José do Barreiro? Que eu nasci? Isso. Eu nasci no município de São Roque, na fazenda ali, né? Ah, sim. Ali passa a ponte ali. Ah, sim, legal. É. Só, tá. Então a tia Alzira é daqui então, né? É. Desde que eu casei, eu moro aqui. Eu morava na fazenda, né? Uhum. Mas depois que eu casei, eu vim pra cá e tô aqui até hoje. Nossa, que legal. Tem muitos anos. Tem vontade de ir embora daqui, não, tia? Tem, não. Eu já acostumei. É muita paz aqui, né? Ah, tem uma beleza. Sossegado, né? Muito sossegado. É. O povo dessa região aqui de Vargem Bonito, São José do Barreiro. Quem vem pra cá, filho, pra ir embora daqui fica difícil, hein? Fica difícil. Fica. Não é fácil, não, acostumar pra lá, não, né? Não. Porque é assim, tranquilo, assim. Você pode... Não precisa ter medo de nada, assim, não, né? Não, precisa não. Roubo, essas coisas. Porque pra lá é... A vida é corrida demais. É corrida, cidade grande, né? É demais, né? Isso. A senhora espera crescer ou já põe no forno? Não, esse eu posso assar. Ah, tá. É, pode dar. Gente, vou finalizar esse vídeo agora aqui. Vou experimentar essa rosquinha de quê, tia Alzira? Polvilho. De polvilho. Fatinha, obrigado, tá? Obrigada. Tia Alzira, muito obrigado pela recepção. Deus continue abençoando vocês. Amém. Amém. Continua abençoando você também. Tia Alzira, vocês põem limão aqui? Raspinha de limão. Gente do céu, que delícia! Raspa, rala ele, né? Gente, que delícia! Você sabe o que, é que me lembrou aqui, gente? Não sei se vocês duas sabem fazer. Brevindade. Ah, é. Parece, né? Você conhece, Fatinha? Conheço. Gente, se vocês pedirem, vai dar na descrição do vídeo. Essa rosquinha aqui, ó, vocês vão comer de tonelada. É ou não é, tia Alzira? É. Vai comer de tonelada. E essa rosquinha não perde, né? Não? Não, ela não mofa nem nada, porque ela é sequinha, né? Uhum. Eles levam por isso. É, né? É. Obrigado e até o próximo vídeo, se nosso Deus nos permitir. Vai ter bastante vídeo dessas duas aqui, viu? Um abraço, gente. Quer mandar um abraço pro povo? Um abraço pra todos vocês. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Amém.